Tô chegando, galera, tô chegando para mais uma cobertura do DNA da Balada, hoje na Loft em Araçatuba, com o show de Francine, com a participação do DJ Mr. Jen e também o DJ Neto Nunes, e vocês conferem tudo isso agora, vem comigo! Bom, pela primeira vez aqui na Loft, o que tá achando da casa, o público, casa lotada? Tô amando, primeira vez na Loft, amei já de cara. Vai ser um show muito lindo, se Deus quiser. Eu sou Francine e eu também estou no dnanabalada.com.br. Yeah! Então, na realidade, a Francine é a primeira artista que eu assinei no meu selo, que é a Massiva, o pessoal da internet já conhece. E a gente está desenvolvendo um trabalho muito legal com a Fran. Porque a gente está buscando a identidade própria da artista Francine. É, o primeiro single é um single que a gente, na realidade, teve uma surpresa muito grande, porque entrou na trilha sonora da novela Babilônia. E a gente, na verdade, foi pego de surpresa, a gente nem imaginava que isso ia acontecer, foi uma surpresa muito boa. Mas agora, a partir do segundo single, a gente tem a chance de a gente começar a moldar a identidade do som da Fran. Então, além de serem muito bonitos, todos eles, são muito simpáticos, são fofos e fazem um trabalho com grande categoria. Por isso que nós completamos, na semana passada, 3 anos de sucesso, mais do que garantido. Quem acompanha eles em todas as redes sociais, assim como também no seu site, sabe qual é a grande qualidade dessa equipe que se chama DNA da Balada. Com vocês, DNA da Balada! Muito obrigado pelo carinho de vocês, é sempre um prazer estar aqui com vocês na Loft. Que delícia, né? Casa lotada. Olha só, 3 anos de DNA da Balada. É sempre incrível passar a noite com vocês, né, gente? O trio aqui viajando. E espero que podemos voltar muitas e muitas vezes aqui com vocês. Thank you.
galera, vou encerrando por aqui mais uma cobertura do DNA da Balada. Hoje aqui na Loft Club em Araçatuba, com o show de Francine, que arrasou no palco. Parabéns pra você, Francine. E agradeço mais uma vez o pessoal da Loft pela recepção incrível aqui. Então acesse nosso site, dnadabalada.com.br, e fiquem ligadinhos nas nossas redes sociais. E também lembrando que vocês conferem aqui o vídeo replay com os melhores momentos da festa e também um vídeo com as entrevistas. Um grande beijo e até a próxima. Fui!